lenda viva ainda, né? Nós estamos aqui conversando. A hora de reconhecer é agora, né? Mostrar o que a gente tem para passar para os novos. Essa jovem guarda que está vindo aí lutando com toda a força. Eu acho que eu estou ainda em condições de fazer muita coisa nesses lutadores novos. Eu gostaria de treinar todos esse pessoal que está lutando. Eu gostaria de participar, de lutar, quer dizer, ensinar. Acho que ainda tem muito a dar pelo Vale Tudo, pelo MMA no Brasil. Tem muita coisa a aprender, tem muito paciente que eles não sabem, muita coisa. Eles lutam mais, a maioria luta mais na brutalidade, na força. É o estilo, meu estilo, o instinto mesmo que luta. Eu estava lutando, estudando o adversário, na retaguarda, né? Eu me cansava, procurava lutar só do segundo assalto para frente, porque era quando o lutador já estava até mais cansado, que ele ficava entrando, batendo e eu ficava me defendendo, né, na defesa e no contra-ataque. Então eu só começava a lutar depois do primeiro assalto. Luta muito disputada, muito violenta, técnica. Eu ganhei por pontos. Venci com superioridade, só que eles não quiseram reconhecer. No Rio de Janeiro, chegou no Rio, abafou, não falaram nada da derrota. Claro, ele não vai dizer que foi derrotado. E o senhor ainda quis marcar outra luta com ele, foi? Quis marcar, os empresários tentou marcar, a Federação Baiana tentou fazer uma revanche na Bahia, no Rio de Janeiro. Mas eles não sabem que não. Não sabem que não ia naquele momento. Não ia pensar. Foi a principal declaração. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada.